noite. Eu sei que a vida é bela e linda, que é o que eu quero mais. Se eu sei que eu estou de bem com a vida, todinho de branco. Salve, galera! Salve, Simpatia! No ar, canal Benjor Cifrado. Você franzou a música preferida do Jorge Benjor. Esse ditado você já conhece, né? Quer cifra do Jorge Benjor? Vem aqui pro nosso canal que você vai achar. Uma mais singela, né? Não é como o Jorge Benjor, de jeito nenhum, ninguém imita aquele cara. Mas você vai sair tocando alguma coisa aqui parecida, né? Pra não fazer muita vergonha. Vamos lá hoje para Berenice. Berenice faz mais de um ano que foi pedida aqui pelo Antônio Marcos. Só que o Antônio Marcos deixou a mensagem no privado. Eu não costumo ver essa mensagem aqui. Mas não importa o tempo, a música do Benjor é sempre atual. Ele pede Berenice naquele estilo da banda do Zé Pretinho, né? De 78. Foi o primeiro disco aí que o Jorge Benjor gravou pela Som Livre e trouxe aí uma nova banda, um novo estilo de música, não é? Sempre atual. E trouxe vários sucessos aí, inclusive Berenice, né? Que eu tinha até um compacto de Berenice, que eu ouvi tanto que fiz um buraco ali no compacto ali. Berenice é muito fácil, agora é o swing dela que é contagiante, né? Tem logo um riff aqui no início, você vai fazer uma posição de Dó menor, Dó sustenido menor, presta atenção aí, Dó sustenido menor, aí tira esse dedo 4, porque ele vai servir de riff aqui na casa sétima, segurando a segunda e a primeira corda. Aqui, ó. Você vai tirar e colocar. Fazendo assim. Entendeu? Mais uma vez. Aí vai ficar uma posição de Dó sustenido menor com sétima. E com esse dedinho aqui, você vai fazer um swing aqui, ó. Segurando a primeira e a segunda corda na casa sétima. Vai treinando isso aí. É um pouquinho complicado, mas... Beleza? Depois aqui, Fá sustenido, menor com sétima. Mesma coisa. Os dois. É um pouco chato, porque tem que abrir muito o acorde, né? Esse violão aqui é novo, eu não estou acostumado com violão juntinho assim, os trastos, e de nylon, mas foi um pedido aí também pro pessoal do canal Benjor Cifrado, é aqui quem manda o freguês, tô aqui com o violão de nylon apanhando muito, hein? Então, mais uma vez, Dó sustenido menor com sétima. O dedinho fazendo aqui o gingado na sétima casa, na corda 1 e 2. Depois, Fá sustenido menor com sétima, fazendo a mesma coisa. Agora na casa 5. Eu bem que te disse, eu bem que te disse, a sua velhice me pare de fazer alguma tolice, alguma tolice, beleza? E o resto da música é fácil de tirar. Se você quer uma música do Benjor que a gente não trouxe ainda, escreva aí nos comentários, sempre aparece alguma que eu nem me lembrava, e tem umas três aí que vocês trouxeram que eu não conhecia mesmo que era do Jorge Benjor, hein? Vocês me surpreenderam, hein? Um grande fã do Jorge Benjor. Mais de 30 anos aí de coleção. E tem três músicas aí que vocês trouxeram, que eu fiquei aqui admirado, né? Uma foi a Meu Namorado, né? Teve uma cantora aí que trouxe a música Meu Namorado, não conhecia que era o Jorge Benjor. Teve DTI, DTF, um negócio assim, né? O DT... ETF, foi o nosso amigo também que trouxe aí, é uma música, eu até esqueci o título dela, que foi com Tom Zé que ele gravou, também não conhecia essa música, e teve outra aí que foi fantástico. Mas se você conhecer alguma música do Benjor, procura nesses discos antigos aí, que sempre tem uma faixa ali do cantor que o Benjor cedeu a música e a gente não conhece. Trazer aqui no nosso canal. Canal Benjor Cifrado, se ele participou, cantou, compôs, cedeu a música,
participou ao vivo, dá pra cá que a gente cifra. De outros cantores, não vou poder cifrar porque fica, vai misturar tudo, né? E nem aquelas que fizeram de homenagem ao Benjó, né? Que foram mais de 200 músicas que eu já conheço que homenagearam o Benjó. Não vai dar pra gente também cifrar aqui, que vai ficar misturado e muito dificultoso para todos nós, já trouxemos quase 400 cifras aí, né? Beleza, pessoal? Muito obrigado a vocês todos que estão inscritos aqui no canal, muita gente legal. Tem um pessoal chato que já foram excluído, excluído aí, mas fica aperreando demais. Mas a gente vai tirando por letra. Beleza? Vamos lá para Berenice. Eu quero mais. Se eu sei que a vida é bela e linda, que é o que eu quero mais. Se eu sei que eu estou de bem com a vida, todinho de branco lindo esperando. Right.